Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc News TV. Da manhã, 31 minutos. Um grande abraço a você que nos acompanha. Estamos chegando com mais uma edição do Esporte em Destaque. Nesta quarta-feira, dia 24 de março de 2021, vamos juntos até meio-dia e meia, 12h30, com os trabalhos técnicos, produção e edição do Felipe Rei. Você nos assiste aqui pela Boc News TV, a TV do Boqueirão News, tanto no Facebook quanto no YouTube, para comentar o momento do futebol, do Campeonato Paulista, que tem alguns jogos, né, em disputa. Teve o Corinthians ontem contra o Mirassol, vai ter o Palmeiras hoje contra o São Bento, e numa confusão danada, né, o Santos quase se dividiu para jogar no Rio de Janeiro contra a Ponte Preta que não teria o seu treinador e mais 12 jogadores infectados pela Covid-19. O jogo chegou a ser marcado para a noite de quinta-feira em São Januário. A Federação Paulista divulgou em suas redes sociais, mas aí veio uma determinação da Prefeitura do Rio de Janeiro e por lá não vai poder ter jogo a partir desta quarta. Quem tiver que jogar, joga hoje, amanhã já não tem mais. Então não sei o que a Federação Paulista pretende fazer, se ela vai tentar ainda colocar o Santos para jogar também em Volta Redonda, porque lá houve um acordo, né? Até cederam o material necessário para o dinheiro, agora não sei, confesso a minha ignorância neste tema, para que fossem doados equipamentos para o combate à Covid-19 lá na cidade de Volta Redonda, enfim. E nessa indefinição o Santos fica aguardando e treinando na cidade de Atibaia. Treinos muito intensos, a gente tem visto material enviado aí pela comunicação do Santos, teve treino ontem à noite, tem treino agora de manhã, enfim, trabalho muito forte do técnico Ariel Holan com o elenco, porque afinal de contas tem compromisso pela Copa Libertadores da América no início do mês de abril. Certamente não ter um jogo ou outro para disputar vai fazer falta na questão do ritmo de jogo, mas não há o que se fazer neste momento, a não ser que se mude o critério, especialmente do governo do estado de São Paulo, para que o futebol retome aqui, senão vai ter que ser desse jeito mesmo. Aliás, não tem muito clima, né, para o futebol voltar, porque afinal de contas nós temos o Brasil hoje, bateu um recorde ontem, mais de 3.100 mortos pela Covid-19, vamos bater aí em 300, estamos prestes, né, vamos chegar nesse número, infelizmente, 300 mil mortos pela pandemia. O Brasil hoje é o país onde mais se morre de Covid no mundo e a gente precisa torcer para que as coisas caminhem, né, que as vacinas cheguem. Eu sei que há uma disputa muito grande, tem países que também estão atrasados na vacinação, mas que não tem a situação que nós temos aqui. A gente precisa torcer logo para que tenha vacina para todo mundo, para que o nosso futebol possa voltar, para que a nossa vida possa voltar, mas o principal, que pessoas parem de morrer. E por falar nesse aspecto da pandemia, a gente lamentavelmente começa o programa de hoje noticiando a morte do médico cardiologista César Augusto Conforti, que foi vice-presidente do Santos na gestão do Modesto Roma Júnior. Faleceu nesta quarta-feira pela manhã. Ele estava internado em São Paulo, teve Covid-19 e, portanto, foi vice-presidente entre 2015 e 2017, acabou não resistindo e o Santos de luto pela morte do seu ex-vice-presidente. Aí não é o caso de você discutir a questão do dirigente, se era bom, se era ruim, se a gestão da qual ele participou não era boa, isso é outra história. Neste momento a gente fala sobre a figura humana e mais uma vítima da pandemia. Inclusive um profissional da saúde, né, profissionais da saúde que estão na linha de frente e que por isso foram vacinados neste primeiro momento, né, porque são aqueles que estão mais expostos ao vírus. Por falar em exposição ao vírus, fica aqui também o meu sentimento de pronta recuperação. Quando veio a notícia de que o Jean Mota não estava treinando no Santos, eu logo imaginei o porquê. E o fato é que a esposa do Jean Mota e o filhinho dele estão com a Covid-19, aliás, a esposa do Jean Mota está grávida, inclusive, então a gente torce aqui para a recuperação deles, e que o Jean Mota possa ficar tranquilo, sossegado e logo logo também retornar às suas atividades, mas o principal é a saúde de todos eles, tá certo? E a gente segue aqui na corrente de oração, numa corrente positiva pelo nosso companheiro Edson Calegares, que está internado, entubado no Hospital Ana Costa em Santos. A situação dele inspira cuidados, então quem puder
fazer uma oração, independentemente da sua religião. Se você não tiver religião, manda um pensamento positivo, já ajuda aí na recuperação do nosso companheiro Edson Calegari, está certo? É a nossa torcida neste momento. Enfim, dentro deste cenário, nós vamos tentar falar sobre futebol, nós vamos tentar falar sobre as questões técnicas. Não há muito clima para isso, mas é a nossa obrigação, nosso trabalho, estamos aqui para fazer este trabalho, né, para fazer essa comunicação com todos vocês aqui. Deixa eu apresentar quem vai fazer o Esporte em Destaque desta quarta-feira. Está comigo o Dr. Rafael Cobra, advogado especialista em Direito Desportivo. Daqui a pouco o Ted Sartori estará conosco também. Imagino que já mandou o link para ele, Felipe, já, né? Então daqui a pouco o Ted vai estar com a gente aqui no programa também. Aliás, o Dr. Rafael Cobra dizia aí que temos algumas datas especiais nestes dias e tal. Hoje estou vendo aqui até na comunicação do Santos. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho, porque aí o doutor Rafael vai falar a efeméride dele do dia aqui. Olha só, em 1933 a Vila Belmiro recebeu oficialmente o nome de Estádio Urbano Caldeira, em homenagem a um dos maiores ícones da história alvinegra que havia falecido 12 anos antes. Então, Urbano Caldeira ganhou este nome num dia 24 de março do distante ano de 1933, doutor Rafael Cobra. Bom dia. Olá, Alex, muito bom dia a você, bom dia a toda a vasta audiência do Esporte Destaque, bom dia eu, Felipe Rei, também das técnicas. E, de fato, hoje o dia amanheceu com uma triste notícia, né, relacionada ao falecimento do Dr. César Conforti, vice-presidente do Santos em gestões anteriores. Como muito bem você contou, Alex, não é momento nem ocasião de se fazer qualquer juízo de valor sobre a gestão perante o clube, e sim o pesar, os sentimentos que deve ser externado aí aos familiares, aos amigos mais próximos. E foi mais uma vítima, uma situação de exceção que vivemos já há mais de um ano, e que tem ontem batido um recorde de óbitos diários. Um momento triste que nós vivemos, especialmente também na nossa região, um segundo dia aí de lockdown, de restrição maiores, que possamos, com a maior brevidade possível, superar esse momento. Eu, sinceramente, Alex, não sabia da informação que você trouxe relacionada ao Edson Calegares. Fica já desde esse momento minhas orações a ele também, que tenha pronta recuperação, que possa em breve estar de volta à frente dos programas esportivos, a que ele sempre com muita competência conduz, né? Bom, diante desse cenário triste, você muito bem disse, a gente tem que continuar, né? A vida continua, temos que tentar levar adiante da forma mais viável possível, né? E você mencionou, viemos conversando antes informalmente, hoje para o ambiente esportivo, mais ligado à minha área de atuação, que é o direito esportivo, é uma data a ser celebrada, digamos assim, pois em 24 de março de 1998, portanto há 23 anos atrás, foi promulgada a Lei Pelé, Lei 9.615, que trouxe como finalidade, o objetivo da legislação era de, naquele momento, trazer transparência e profissionalismo para o ambiente esportivo. Certamente tivemos muitos avanços com a edição da Lei Pelé, muita coisa ainda precisa melhorar. E como um marco exemplificativo da Lei Pelé, certamente foi a extinção da figura do passe esportivo, do atleta, ou seja, a partir de 2001, porque a Lei Pelé de 98 trouxe no seu artigo 93 a fixação de 3 anos para início de vigência da extinção do passe, justamente como um período de adaptação aos clubes de futebol profissional do Brasil. E aí sim, em 2001, houve a extinção dessa figura do passe, que nada mais é do que tornar o vínculo desportivo de um atleta acessório ao seu contrato de trabalho. Antes da extinção do passe, enquanto vigorava a figura do passe, mesmo que terminasse o contrato de trabalho de um atleta com o seu clube, ele ainda permanecia vinculado desportivamente.
o que causava, em muitas ocasiões, prejuízos à continuidade da carreira desportiva do atleta, até como uma questão de impedir a sua livre iniciativa ao trabalho. Né? Então, é uma data a ser recordada, mas certamente a Lei Pelé ainda carece de muitas alterações para que torne o futebol profissional como era a sua finalidade anterior. Doutor Rafael, até é bom que o senhor tenha citado esse fato, porque até conversava antes do programa começar. A Lei Pelé, eu acho que ela surgiu de uma forma que favoreceria os jogadores, no sentido de não haver aquelas situações em que o cara ficava preso no clube eternamente, né? E era mercadoria da instituição e era obrigado muitas vezes a renovar o contrato por valores que não tinha-se muito o que fazer, né? Ou o cara aceitava ou ele ia para a reserva. A gente viu muito isso acontecer, né? Mas ao mesmo tempo, a lei, muitas pessoas diziam assim, o jogador mudou de dono. Ele deixou de ser do clube e passou a ser do empresário. E quanto mais o jogador é humilde, digamos assim, a família não tem condições de brigar até pelos interesses do atleta, mais eles são, digamos assim, enrolados por alguns empresários. A gente não pode, obviamente, generalizar, dizer que todos os empresários são ruins. Claro, tem muitos que trabalham bem, trabalham de forma correta, só que tem alguns outros que a gente já viu, né, que prejudicam demais a carreira do jogador e, por extensão, os clubes de futebol. Hoje, o Santos Futebol Clube vive duas situações. Uma do Arthur Gomes, que foi emprestado para o Atlético Goianiense, que vai receber integralmente os salários por parte da equipe do Atlético. O Santos dá uma aliviada na sua folha de pagamento. Mas é aquilo, fica naquela dúvida. Renova ou não renova? O cara está aí tendo chance há um tempão, né? De repente, se você libera ao final do contrato, aí ele estoura no outro lugar, alguém vai dizer assim, poxa, mas podia ter renovado o contrato antes de negociar. Mas aí, se renova e o cara não vai bem, você fica com um abacaxi na mão, o sujeito aí durante um tempão sem jogar bem, com todas as críticas da torcida. E num outro aspecto, e a gente tem falado muito sobre isso, é a história do Caio Jorge, né? Porque já até comentamos isso no programa de segunda-feira. Eu não consigo ver, na atual diretoria do Santos, nenhuma condição mágica para resolver a situação do Caio Jorge, a não ser que se coloque muito dinheiro à disposição dele. E aí você incorre no risco de... E se ele não vira? Né? E se ele tem uma lesão e não volta mais do jeito que deveria voltar, como a gente viu, por exemplo, com o Pedrinho, na época que jogava no Vasco, né? E que hoje é comentarista de televisão, que poderia ter tido uma carreira muito maior do que teve, e ninguém sabe depois daquela lesão gravíssima que ele teve, acho que foi no jogo contra o Cruzeiro, né? Acho que foi o Wilson Gotardo que pegou ele, não me lembro agora, mas enfim. Então os clubes ficam nessa situação, o Santos fica nessa situação. Você tem que assinar com um moleque de 16 anos e quando ele tem 19, você é obrigado a correr para renovar, mas você não sabe se ele vai virar. E essa lei me parece ser da FIFA, né, doutor Rafael? Não dá para pegar o de 16 e já assinar até 21. Não sei se o futebol brasileiro deveria, como um país que é fornecedor de talentos, como é a Argentina também, ter um movimento junto à FIFA para que essa legislação mudasse. Né? Você dá ao clube a condição de não perder o jogador com 19 anos, porque você investe na formação dele a vida inteira, e aí com 16 anos você faz um contrato de 3, acho que na pior das hipóteses você tinha que fazer um contrato de 5. Não deveria haver um movimento nesse sentido, porque eu vejo hoje, doutor Rafael, por mais que os clubes se organizem, os clubes são reféns do empresário. O empresário do Caio Jorge, ele vai falar assim, hoje, olha, eu vou pegar o dinheiro do clube lá, vai ficar tudo para mim, não preciso dar nada, em dezembro ele pode ir embora. Aí, como é que você faz para investir na base num cenário desse, doutor? Bom, Alex, como eu disse inicialmente, a Lei Pelé, ela trouxe avanços, inegavelmente, mas também ela carece de melhorias. Outra questão inegável. Esse aspecto, você mencionou do exemplo do Caio Jorge, aí de fato a gente não pode atribuir a responsabilidade da fragilidade do clube à Lei Pelé. Né? A Lei Pelé autoriza que o atleta seja profissionalizado a partir dos 16 anos de idade, fazendo um vínculo de trabalho de 5 anos de duração. Ponto. Ela não traz qualquer limitação. O problema é, diante de uma particularidade da Lex Esportiva, prevalece o entendimento, prevalece os termos de um regulamento
de uma entidade privada suíça, que é a FIFA, sobre texto de lei federal nacional. Em que sentido? É o regulamento de status e transferência da FIFA que limita aos atletas menores de 18 anos que vinculem-se contratualmente por um período máximo de 3 anos. Então, diante desse conflito de previsões normativas da Lei Pelé e do regulamento de status e transferência da FIFA, haverá sempre a prevalência do ordenamento internacional para os litígios internacionais. Então, vamos dar um exemplo concreto para ilustrar isso, Alex. Digamos que o Caio Jorge tivesse um vínculo, a partir dos 16 anos, um contrato de trabalho de 5 anos com o Santos Futebol Clube. A partir do terceiro ano de idade, se viesse um clube da Inglaterra, da Itália, da Espanha, da Bolívia, da Venezuela contratá-lo, os 2 últimos anos de contrato não teriam validade. Mas para o mercado nacional, quer dizer, se o mercado desse atleta fosse o São Paulo, o Cruzeiro, o Vasco, o Fluminense, os 2 anos de contrato permaneceriam válidos. Então a gente vê que a Lei Pelé tenta proteger o clube formador com um vínculo contratual relativamente extenso. É a previsão máxima de duração de um contrato de trabalho no Brasil para atleta, são 5 anos. Então, a questão nesse particular é o conflito com o regulamento de status e transferências da FIFA e por uma previsão sistêmica jurídica desportiva, prevalece nesses casos internacionais um regulamento de uma entidade privada, FIFA, sobre texto de lei federal nossa, que é a Lei Pelé. Com relação a essa máxima que foi criada de que o atleta passou a ter outro dono, ao invés do clube ser o dono, passaram a ser os empresários. Eu entendo isso como uma meia-verdade, Alex. Primeiro, pois, como você muito bem mencionou, existem excelentes empresários que são fundamentais no sucesso da carreira esportiva de um atleta. Mas, como em toda a profissão, existem aqueles também que exercem a sua atividade visando o interesse pessoal e não aquele para quem você presta um serviço. Mas eu digo que isso é meia verdade também pelo seguinte, Alex. Era absolutamente injustificada a permanência do Instituto do Passe. Né? Imagine qualquer trabalhador que encerra o seu vínculo de trabalho com o seu empregador, portanto, o seu empregador deixará de pagar salário, qualquer verba de natureza salarial, contraprestação do serviço, mas você fica impedido de exercer a sua atividade em outro empregador enquanto aquele novo empregador não pagar uma multa, que à época era chamado de atestado liberatório, ao seu antigo empregador. Então, essa relação ela era absolutamente injusta e precisava ser eliminada do cenário jurídico nacional. E como curiosidade, ela veio, a Lei Pelé, nesse particular, ela foi inspirada por uma medida adotada nas cortes europeias, né? O famoso caso Bosman, o atleta belga que se insurgiu, essa mesma previsão de passe existia no cenário mundial do futebol. O Bosman era um atleta belga que, nessa situação concreta, acabou o contrato de trabalho, a oferta de renovação era irrisória, e ele tinha uma proposta de uma outra equipe, no entanto, o seu antigo clube pediu um valor estratosférico pela sua liberação. Ele se insurgiu nas cortes europeias, justificando a sua liberdade ao exercício do trabalho. E, depois de 2 anos de demanda nas cortes europeias, em meados de 96, houve a decisão final, tornando o atleta livre para se transferir para qualquer agremiação, quando encerrado o seu contrato de trabalho. Foi justamente a essência do caso Bosman que fundamentou a promulgação da Lei Pelé, a redação da Lei Pelé nesse particular. Então o atleta ele precisava, de fato, ter a liberdade de se vincular a quem melhor ofertasse condições de trabalho quando encerrasse o seu contrato de trabalho anterior. Nesse vácuo, como você disse, na realidade, a grande maioria dos atletas não tem condição cultural, intelectual, de buscar de conhecimentos jurídicos para buscar melhores oportunidades de trabalho. Justamente nessa lacuna
que surgiu a figura dos empresários desportivos. Foi quando justamente a FIFA passou a regulamentar a atividade dos agentes FIFA à época, porque nesse vácuo, quando o atleta começou a ter ofertas de trabalho das mais variadas, mas ele não tinha o conhecimento para negociar as suas condições de trabalho, que surgiu a figura do empresário, e aí aqueles maus empresários, de fato, se socorrem de fragilidades da legislação para buscar benefícios mais a si próprio do que aos seus clientes atletas, e claro que o prejuízo maior acaba sendo repousado aos clubes de futebol. Muito bem, vocês já viram aí na tela que o Ted Sartori está entre nós, literalmente está entre nós, né? É, entre mim e o doutor Rafael, né? Aliás, é entre mim e o doutor Rafael, tá? Não estou errado não, depois o Ted me corrija o português se eu estiver errado. É, eu preciso ir para o intervalo, mas só para dizer um negócio aqui, você acha que lá na FIFA alguém vai querer? Onde que tem mais pressão lá na FIFA? Por parte de brasileiros, argentinos ou de europeus? Os caras vão querer mexer numa lei que favorece a eles, de pegar o moleque aqui com 16, 17 anos? Não vão mexer nunca, né? Se me permitir só como complemento isso, excelente, todas as normativas da FIFA, tradicionalmente, historicamente, têm como finalidade a proteção do mercado europeu. Isso aconteceu com a extinção da possibilidade de direitos econômicos por terceiros, por empresários, por investidores, assim como nessa questão de facilitar a aquisição de pé de obra do mercado sul-americano e africano em favorecimento ao mercado europeu. Então, certamente seria para nós necessário que a FIFA olhasse, protegesse esse nosso mercado, mas de fato, historicamente, as medidas adotadas pela FIFA sempre são no sentido de proteger o mercado europeu e, mais ainda, as grandes ligas europeias. Muito bem, Ted, dá só um bom dia aí para a gente ir para o intervalo. Daqui a pouco você vai dar aquele seu destaque bonito, grande, coisa e tal. Tudo bem, Ted? Um abraço. Um abraço, Alex, Rafael. Bom dia a todos. Desculpe pelo atraso aí. Eu estava em outro programa, né? Eu fiz em falta, Alex, por isso, lá na Rede Ômega. O programa se estendeu um pouco mais, por isso eu entrei durante o Esporte em Destaque. Vamos para o intervalo, né, Alex, daqui a pouco. Aquela sua camisa... Não, depois você fala. Se eu for começar a falar da camisa, a gente vai, não vai chamar o break, o Felipe Rey vai ter um troço lá. Aliás, o Felipe Rey me informou aqui que foi o zagueiro Jean Elias do Cruzeiro que pegou o Pedrinho naquela oportunidade. Intervalo de 1 minuto e 37 segundos, voltamos já já. Endocentro Santos está há mais de 2 décadas cuidando da saúde da população da Baixada Santista, com diagnósticos precisos, equipamentos modernos e atendimento humanizado. A clínica oferece serviços de endoscopia, colonoscopia, laringoscopia, balão gástrico, medicina preventiva, consultas psicológicas, pré-anestésicas e muito mais. Oferecemos também um exclusivo Day Clinic durante o preparo de seu exame, com cardápio e cuidados especiais. Agende já seu exame ou consulta pelos telefones 13-3235-1819, 3235-1796 ou pelo WhatsApp 13-99744-1819. Endocentro Santos, inovando sempre no cuidado com a sua saúde. Responsável técnico, Dr. Nelson Marfil. Muito bem, 11h55, estamos de volta com o Esporte em Destaque. O Manuel Félix Reforma Construções no Facebook, quanta falta de educação da sua parte, hein?
O país morrendo por falta de comida, tudo fechado e vem falar em jogo. Eu acho que isso é a primeira vez que você está acompanhando o programa. Se você assistisse o programa com regularidade, talvez você não fosse tão mal educado, né, com o nosso trabalho. Aliás, a gente tem sido muito crítico em relação à realização do futebol em tempos de pandemia, em relação à forma como a situação está sendo conduzida. Então eu convido você a entrar em programas anteriores, eles estão salvos aqui na página do Facebook do Boc News. Assista e talvez eu não tenha que perder meu tempo explicando para você aqui qual é a linha editorial deste programa, tá certo? A gente contextualiza a situação, tá certo? Fique à vontade para ler depois, assistir depois programas anteriores. Fala, Ted, tudo bem, meu amigo? Bom dia, um abraço, hein? Tem um tema livre para o senhor aí no começo do programa. Um abraço, Alex, doutor Rafael, a todos que nos acompanham aqui na Boc News TV, no Esporte em Destaque. Mas até aproveitando o gancho do nosso querido amigo internauta, um tanto quanto desinformado, como você bem disse, talvez nunca tenha acompanhado o programa, é impressionante como o futebol brasileiro está se especializando em lutar por causas que não merecem lutar, ou seja, que a realização dos jogos do Campeonato Paulista. A gente até compreende fatores econômicos envolvidos aí, mas eu acho que acima dos fatores econômicos está a saúde. Né? Uma Federação Paulista que, na terça-feira, disse que o campeonato está suspenso até dia 30, na segunda-feira, o campeonato está suspenso até o dia 30, e no mesmo dia marca um jogo do Corinthians, como foi realizado ontem. O Corinthians ganhou do Mirassol por 1-0 lá em Volta Redonda, e hoje tem o Palmeiras contra o São Bento em Volta Redonda, ou seja, era para ter o Santos, não teve, passou para São Januário, e a Prefeitura do Rio antecipou a sua proibição do futebol, né, começaria na sexta-feira, né, Rio de Janeiro, em Niterói, eles estavam incluídos nisso, o campeonato não poderia ser realizado, quer dizer, é um absurdo atrás do outro, né, é impressionante o que o futebol brasileiro tem feito, é absurdo, até aproveito para colocar minha sugestão aqui, lógico, em termos de brincadeira, que o Campeonato Paulista seja decidido no videogame, viu, Alex? Porque é cada capitão que representa sua equipe, cada um na sua casa, e acaba logo com isso. Até se quiser manter as datas, a gente mantém até as datas para manter a emoção, porque é brincadeira o que está se fazendo com o futebol brasileiro, em especial a saúde desse país, Alex. Aliás, você não pode colocar eu para jogar pelo Santos, né? No PES, porque é capaz de eu ir parar na Série A2, porque eu perco para o produtor o tempo todo. Aliás, atenção, notícia, informação neste momento aqui pela Boc News TV. O governador de São Paulo, João Dória, anunciou nesta quarta-feira o início da vacinação de policiais e professores. Os detalhes vão ser informados daqui a pouco na coletiva do governo do estado. Não havia o menor sentido de colocar profissionais da educação para trabalhar. Os da segurança pública nem se fale, porque eles estão na rua tentando evitar aglomerações, os problemas gerais que estão acontecendo aí. Mas colocar as pessoas dentro de sala de aula, adolescentes, que agora a vacina talvez possa ser aplicada neles, estão fazendo testes, né, e crianças também. Mas foi só voltar às aulas e atender a pressão econômica, especialmente das escolas particulares, que foi um festival de professor morrendo e funcionário de escola. Então, antes tarde do que nunca, né? Já precisou morrer alguns professores para entenderem, e eu falei isso lá um tempão, que não dava para começar aula sem vacinar professor. Vão começar a vacinar agora. Tomara que tenha dose suficiente para isso, tá certo? Muito bem. A gente está com os breaks aqui acumulados, então a gente vai falar da preparação do Santos. Tem mais um, né, Felipe Rey? Mas calma, para não ficar muito... Porque eu quero depois falar do Santos lá em Atibaia e dessa confusão que é o Campeonato Paulista. Então eu vou ler aqui algumas participações dos nossos internautas queridos. O Luiz Eduardo Cacheta diz aqui: bom dia, Dom Alex, Dr. Rafael, Ted, Comunidade Santista. Sem clima, realmente. Estamos vivendo literalmente um circo de horrores nesse crossfire ideológico. O horizonte que se avizinha é tenebroso, que Deus nos ilumine e venha com raios e trovoadas e nos livre desse lixo político que assola o Brasil, desde que o Cabo da Boa Esperança não fez o seu papel. O biomédico Carlos Eduardo: abraços, amigo, pensamentos positivos sempre. É o que tem nos sustentado, doutor Carlos, pensamento positivo nesse momento e de fé que as coisas melhorem no médio prazo, tá certo? Agora no nosso chat aqui do YouTube, o Kevin Marques: bom dia, Alex, essa Federação Paulista é uma vergonha, parece uma várzea.
O Silas Andrade, bom dia e bom programa para vocês. O Alexandro Dantas, bom dia, esses cartolas brasileiros estão de brincadeira. O Roger Sanassi, bom dia, Alex. Uma tristeza absoluta essa situação da Federação Paulista e da CBF forçando a manutenção da rodada. O José Silva, bom dia, Alex. A Federação Paulista é uma várzea total. Esses dias do Santos em Atibaia serão muito, muito bons para o time. A gente vai falar sobre isso já já. O Kevin Marques, força para o Jean Motto. Davidson Garuti, bom dia, Alex. A organização de interclasse é mais organizada que o futebol brasileiro. O Isaac Rodrigues, bom dia, Alex e a turma da classe. Só vocês com conteúdo de qualidade para nos abastecer de notícias do Peixão. Ótimo trabalho a todos. O Arnaldo Jorge, bom dia, Alex. Está complicado a Federação Paulista. Ele está ligado em Angatuba, São Paulo. O que mais aqui? Deixa eu voltar que eu acabei correndo muito. Vamos lá, peraí. O Fábio Lima, bom dia, Alex. E convidados confirmados: Santos e Ponte Preta em Nárnia. Em breve os detalhes, é quase isso. O Matheus Smokovits, força ao Jean Motta. O Edivaldo Landim, é parente do presidente do Flamengo lá? Não, né, o Edivaldo? Ele diz aqui: Alex, finalmente alguém respondeu a minha pergunta. O clube está na mão do mercado europeu. Se renova com o jogador para não perder e ele não vingar no futebol, fica com o jogador por 5 anos de contrato. Ele acabou completando aqui também. Obrigado pela resposta, doutor. A pergunta do Alex é a minha de anos e ninguém respondia. Matheus Smokovits também aqui: o Santos está melhorando bem com a saída de 2 do trio inútil, Thailson, Luiz Felipe e Arthur Gomes. O Luiz Felipe acho que vai acabar ficando por aí, viu? Quem mais aqui? O Rogério Zangelmi, é isso? Porque no Brasil só se pode 5 jogadores estrangeiros por jogo e na Europa os clubes são selecionados do mundo todo. Na verdade, Rogério, aí não preciso nem pedir para o doutor Rafael esclarecer. Existe um negócio na Europa chamado Comunidade Europeia. Aliás, eu não sei nem como é que vai ficar essa história da Inglaterra, a história do Brexit, coisa e tal, né? O cara tem passaporte europeu, ele pode jogar em qualquer lugar. Você pode ter um time na Inglaterra com 5 italianos, 3 russos e 2 portugueses. É liberado isso. O Wolverhampton é um time assim. Tem um monte de português, tem a Dama Traoré, que é espanhol. Então há uma comunidade europeia. Não existe aqui na América do Sul uma comunidade com livre passaporte entre os atletas. Porque você poderia, por exemplo, a Portuguesa Santista, se valesse a mesma regra, podia ter aqui um clube, um time com 5 argentinos, 4 uruguaios, 2 paraguaios, não é isso, doutor Rafael? A diferença é uma questão geopolítica, digamos assim. E na verdade essa previsão que você muito bem mencionou, Alex, de que os atletas europeus dentro da comunidade europeia têm livre trânsito, é uma decisão também decorrente do mesmo caso Bosman. Aquela decisão que eu mencionei anteriormente, que definiu a extinção do passe no cenário internacional, foi essa mesma decisão que liberou os atletas europeus para trabalhar livremente dentro da comunidade europeia. Para os mais antigos, lembrarão que também antes dessa decisão havia o mesmo tipo de limitação, tanto que tradicionalmente nós tínhamos lá, à época, a Inter de Milão dos 3 alemães, o Milan dos 3 holandeses, que era a limitação de estrangeiros também para jogar a competição italiana. Então é um exemplo que vem, é uma decisão que vem também do mesmo caso Bosman que eu mencionei anteriormente. Muito bem, olha, só para a gente fechar essa nossa rodada de comentários, que aí a gente vai para o break, aí o Ted vai poder falar sobre Atibaia. Já foi Atibaia, Ted? Já, várias vezes. Mas você foi lá para se hospedar, lá como pelo canal Só Esportes, ou o senhor foi a trabalho pela tribuna? Não, fui a trabalho por a tribuna várias vezes e cheguei a me hospedar nesse hotel no pré-temporada. E comeu bem lá. Muito bem. Você muito sabe, bem. Agora deve estar melhor ainda. Eu vou te contar uma história rápida. Eu fui para Botucatu para os Jogos Abertos do Interior. Que ano que foi aquilo? 2004, eu acho. 2004, 2005. Quando Praia Grande foi ser candidata a ser sede dos Jogos Abertos do Interior. E eu fiquei com a delegação lá de Praia Grande.
E eu andava naquela cidade, para cima e para baixo, porque não tinha carro, né? Eu e o fotógrafo, a gente andava para cima e para baixo. E eu comia com a delegação, eram 5 refeições por dia. Apesar de andar tanto, sabe como eu cheguei em casa 15 dias depois, Ted? Mais gordo aí. 10 quilos mais gordo. Caramba! 10 quilos mais gordo, rapaz. Que nossa coisa. Eu fico, se eu tô num hotel desse que você ficou, rapaz, eu não ia caber na tela aqui, meu. Ia explodir o negócio aqui. Impressionante. Ó, era prato de peão, meu amigo. Era frango, carne, peixe, tudo misturado, macarrão, arroz, feijão. No ano que eu fui cobrir Jogos Abertos, em 2008, eu fui para Piracicaba. Só que eu não fiquei. Esse ano, a tribuna teve a ideia de não pôr o repórter junto com a delegação. Então eu fui com o fotógrafo, a gente ficou na cidade vizinha. Foi meio em cima da hora, ficamos em Santa Bárbara do Oeste. Mas a gente tinha carro, né? Porque tem uma estrada entre uma cidade e outra. Mas a gente não ficou com a delegação, a gente ficou em outro lugar. Então a gente almoçava em outros lugares, então eu não tive esse contato com a delegação. Quando você porta esse lugar, quando você é. Enfim, histórias da nossa cobertura do tempo de repórter. Olha, o Eite Mizubi mandou boa tarde a todos também. Essa pergunta, o Wagner Nascimento. Alex, como são ingratos estes jogadores da base do Santos? Na hora de ajudar o clube a ganhar dinheiro, esquecem do Santos. Não são como o Pituca e o Rodrigo Raio, que são gratos. O DWP, bom dia, Alex. A Carmen Ruiz, terça não, quarta não, quinta não. Não pode parar. Quem manda é a Globo. Bom dia a todos. Pela nota que a Globo divulgou, Carmen, ela não está fazendo pressão para ter jogo, não. É claro que no contrato, se não tem jogo, não tem patrocínio. Não tem patrocínio, não tem dinheiro. Então acho que os clubes é que querem muito mais. A Globo está na dela. Quando o jogo acontecer, a cota é paga, né? O DWP Bomba, a Federação confirmou Santos e Ponte Preta para amanhã. Enquanto você lê este comentário, Alex, a Federação Paulista cancelou o jogo de novo. O Emerson Santiago, boa tarde, Nação Santista. E o José Silva, Alex, eu fui a esse hotel Bourbon com minha família, é um resort maravilhoso, voltei uns 5 quilos mais gordo, tô falando. Se ele voltou 5, eu voltei 10 do alojamento, eu ia voltar uns 30 quilos mais gordo, rapaz. Aliás, um dia, quem sabe, né, a gente possa visitar esse lugar aí, quando tudo estiver melhor, né? E, aliás, estamos fazendo uma propaganda danada pro Hotel Bourbon aqui, hein, ô Fernando de Maria? Manda uma cópia do programa para eles lá, dizendo que a gente fez propaganda de graça para quando passar a pandemia, para a gente ganhar um final de semana lá, toda a equipe da Boc News TV. Estamos fazendo um jabá gratuito aqui, tá certo? É isso. Germano Pereira, essa CBF é uma várzea, vergonha do caboclo. Vamos para o intervalo, 12:00. A gente vai falar sobre o que está acontecendo lá em Atibaia. Voltamos em 1 minuto e 43 segundos? 34? Ah, 1 minuto e 34. Então voltamos em 1 minuto e 34. Até já. Você que investiu tanto em seu imóvel e agora quer vendê-lo, alugá-lo para longos ou curtos períodos, por que não valorizar ainda mais o seu bem? Divulgue seu patrimônio por meio de vídeos diferenciados que irão chamar a atenção do seu público e ajudá-lo a fazer bons negócios. Com mais de 30 anos no mercado, a Enfoque Boc News tem experiência para valorizar o seu empreendimento. Entre em contato conosco pelos telefones 13-3326-0509 ou 0639 ou pelo WhatsApp 13-999-189539. Você é daqueles que acham que ser moderno é ter um aplicativo para cuidar do seu dinheiro? É também. Agora, moderno mesmo é fazer parte de um grupo de pessoas que cooperam e crescem juntas. Tem gente que acha que um bom atendimento é ter um gerente pronto para te ajudar. Nada mal, né? Mas para a gente é ter voz e participar das decisões relacionadas ao nosso dinheiro. Fala sério, você ainda acha que ter desconto na tarifa do cartão é um diferencial? Isso é básico. Pra gente é muito mais. É compartilhar os resultados e ser tratado de forma justa. Dizem por aí que pensar nos outros é levar bicicleta para as grandes cidades. Boa ideia. Melhor ainda é levar transformação para todos os lugares. Tem gente que acha que somos um banco. Somos muito mais. Somos feitos de valores.
Meio-dia 10 de volta com o Esporte em Destaque. Lembrando que aqui na Baixada Santista, Sicoob é Sicoob Unimais Metropolitana, na rua Dr. Carvalho de Mendonça, 187, na Vila Matias. A sede é aqui em Santos. Telefone 3229-8855, mas tem Sicoob também em outros pontos da Baixada Santista, na Grande São Paulo, capital e ABC. Muito bem. Ted Sartori, Dr. Rafael também vai falar sobre este período lá em Atibaia. Doutor, acho que falou no primeiro bloco, agora não lembro, mas também já teve lá, né? Ou falou nos bastidores que também já teve nesse local, que ficou bastante conhecido pelas incursões de Vanderlei Luxemburgo, né? Foi para lá, para pré-temporada, depois foi Extrema, né? O pessoal começou a ir para Extrema. Aí os CTs se desenvolveram e os clubes pararam de viajar para o interior para fazer pré-temporada. Mas como o Santos não pode treinar aqui na cidade de Santos e tem compromisso pela Libertadores e pelo Campeonato Paulista a qualquer momento, como disse aí o nosso internauta, né? A gente acaba o programa, sabe o que eles vão fazer? Anunciam, aí eles quebram minhas pernas aqui, né? Acabou o programa, teve gente que gravou nos canais do YouTube ontem, o pessoal gravou Santos e Ponte Preta, quinta-feira no Rio de Janeiro, 10 minutos depois cancelado. Por isso que eu estou esperando, eu acho que eu vou gravar pré-jogo só na hora que os caras estiverem em campo, para não correr esse risco. Mas enfim, tá lá o Santos em Atibaia, Ted, com o Ariel Holan, com muitos jogadores, alguns jovens, o Venuto, por exemplo, que era a carta fora do baralho, lembra que a gente comentou aqui que ele estava observando alguns dos jogadores que voltaram de empréstimo, talvez tenha a chance, né, nesse período em que o Paulistão ainda é um grande laboratório, pode ser que tenha uma oportunidade, né? Enfim, esse é o trabalho do técnico também, tirar do que ele tem em mãos, potencializar os jogadores, recuperar jogadores para que eles possam ser úteis. Eu sempre dou o exemplo do Elano e do Renato em 2002. Em 2001 eles eram absolutamente descartáveis por parte da torcida. Isso. Se viesse proposta era para vender. E estou falando com o cara que já escreveu acho que uns 10 livros sobre 2002. O Ted Sartori, ele sabe bem que é verdade. Como foi o Leão, o cara que capacitou o Alberto para jogar o melhor momento da carreira dele. Então, é muito fácil o treinador dizer assim, ah, fulano não serve, não quero, né? Eu quero que traga o craque do time A, B, C. Aí é fácil, até eu sou treinador. Então, este é o trabalho do Ariel Holan, de recuperar jogadores, potencializar jogadores e preparar o time para os jogos da Libertadores, não é isso, Ted? Exatamente, Alex. Até explicando também essa história do Elano, né? Era Elano, Renato e Paulo Almeida também, eram bisavos da torcida em 2000. Ainda teve invasão do CT, você deve lembrar e tal. Teve, até o ex-presidente estava nessa invasão, inclusive. E era torcedor do CT, não era, fazia parte do torcedor organizado, estava nessa invasão. E no ano seguinte eles viraram campeões brasileiros e titulares incontestáveis. E esse período em Atibaia, Alex, é muito importante, justamente por isso, por esse poder de análise que o Holan está mostrando, né, de, como dizia, até aproveitando uma frase que o Muricy dizia, né, não desistir do jogador ao ouvir uma informação... Tipo ele com o Felipe Anderson, né? Tipo ele com o Felipe Anderson, né? Pois é, né? É o único caso que ele desistiu do jogador falando dele, né? Falando uma barbaridade, né? Em várias coletivas, inclusive. Mas a frase é muito boa, nem sempre aplicada pelo Muricy, verdade seja dito. E é importante que o Holan faça isso, né, Alex? Porque o momento já exigiria normalmente, né? E o momento exige muito mais, né? Que o jogador, o técnico não se deixe levar, ainda mais ele, que é um estrangeiro, né? Que está conhecendo os jogadores, né? Conhece, não conhecia tanto quando estava lá fora e agora conhece muito mais, não se deixe levar, especialmente pela palavra: ah, esse aqui é ruim, esse aqui é bom, esse aqui é mais ou menos. Não, eu vou ver. Eu vou ver se realmente é isso mesmo. O torcedor do Santos tem algumas surpresas, né? Como no caso do Lucas Venuto. Mas é importante, e esse afastamento também, Alex, o CT, né, por mais que você tenha uma estrutura à sua disposição ali dentro, né, você está na própria cidade, então às vezes é bom de repente dar uma saidinha nesse caso, né, para ficar em outro lugar e tal, é bom também para fugir um pouco desse ambiente. E você falou dos clubes, né, que antes faziam essas pré-temporadas em outros lugares, né, por causa de não ter uma estrutura, né, o Santos, vão lembrar que inaugurou o CT em 2005, já no segundo semestre, né. Inclusive essa vez que eu falei com o meu hospedei no título local, né, que o Santos fez pré-temporada, se eu não me engano foi a penúltima, porque foi a última pré-temporada antes do CT, mas
mas teve uma intertemporada lá também, já com o Luxemburgo. A pré-temporada foi com o Oswaldo de Oliveira, né, que ficou aquele período 3 meses e acabou sendo mandado embora, veio o Galo. Corrigindo. A intertemporada foi antes, foi no meio de 2004. Foi com o Luxemburgo, recuperou o time estava lá embaixo, o time acabou subindo, ganhou 7 vezes seguidas, e aí sim veio a pré-temporada em 2005, que eu me lembro foi a última desse mesmo local que o Oswaldo Oliveira era treinador e ficou pouco tempo. Mas voltando ao assunto do Olan, é fundamental para ele conhecer os atletas e deixar claro que ele, que todos estão no par. Isso é muito importante também, Alex. Todos os jogadores tenham consciência de que estão no par e podem ser titulares, podem ser aproveitados. Muito bem, você sabe, eu vou te contar um negócio aqui, o pessoal não acredita, mas você sabe quem inventou esse termo intertemporada? Fui eu, né? Sabia disso? É mesmo? Fui eu. Não sabia. Pois é, eu não tenho como provar, mas se as pessoas acreditarem em mim, tudo bem. Também não vai mudar nada na vida de ninguém, se eu inventei ou não, não vou ganhar nada. Porque um belo dia eu estava num programa e os caras falavam assim, pré-temporada em junho. Eu falei, pô, gente, pelo amor de Deus, não pode ser pré-temporada em junho. Calma, doutor Rafael, não vai cair aí, por favor. Pré-temporada em junho, não, é uma intertemporada. Aí pegou, aí daqui a pouco eu ouvi outras pessoas falando, a coisa pegou, não vou ganhar um centavo por isso, não vai mudar nada na minha vida, mas fica a título de curiosidade aí, tá certo? Aliás, só por, já que a gente está no modo, está tendo um terremoto lá onde está o doutor Rafael Cobre, não é possível. O senhor está onde, doutor? O senhor está no Pacífico? Estou preocupado agora. Ele está, será que ele está nos ouvindo? Eu acho que não, viu? Pela fisionomia, acho que não. É, acho que caiu lá o doutor Cobre. Derruba ele aí, Felipe Rei, fala de volta, fala nos bastidores, travou agora. Fala com ele nos bastidores aí, tira esse frame aí, Felipe Rei, olha a cara do Dr. Cobre. Daqui a pouco ele volta. Já que a gente fala, hoje a gente está dando notícias gerais aqui no programa também, olha só, Noruega planeja construir o primeiro túnel para navios do mundo. Que coisa, vai custar R$1,5 bilhão. E aqui a gente não consegue fazer um túnelzinho entre Santos e Guarujá, né? Vai ter 1.600 metros o túnel para o navio, rapaz. Que coisa. Caramba. E aqui uma travessia do quê? Tem quanto ali? 50 metros, 100 metros? A gente não consegue fazer. Tem um projeto. O máximo que a gente consegue colocar navio dentro de alguma coisa é aquelas garrafas, sabe? Você isso, é. Pois é. Que coisa. O máximo Deus. É uma caravela, uma fragata, sei lá. Enfim. Ô, doutor Cobre, o senhor voltou aí, o que aconteceu? Eu fiquei com medo, pensei que estava rolando um terremoto. O senhor está em que lugar do planeta? Problemas técnicos aqui no aparelho celular, peço desculpas, mas estamos agora, consigo ouvir novamente. Muito bem. O senhor também comentou, né, que já esteve lá em Atibaia, e eu sei que o doutor Rafael Cobre tem muitas conexões nos bastidores, que a gente tem ouvido, assim, de uma forma geral, é muito elogio ao trabalho do Ariel Holan, muito elogio. Na parte de trabalho, na parte de condução, eu até postei no meu Instagram outro dia, quem quiser segue lá no Instagram, lá não falo muito de futebol, mas de vez em quando eu falo. Teve lá uma brincadeira, um treino lá, uma coisa e tal, aí o Ariel Holan corre, dá um abraço no Marcelo Fernandes, né? Quase que pega ele no colo e tal, porque o Marcelo Fernandes é grandão, né? E parece que o clima é muito bom, que o treinador trouxe manteve o clima elevado, né? Ele é meio sério, a gente olha para ele assim, um cara meio reservado, mas não, né? Nos bastidores parece que ele é um cara bem alegre, está integrando o elenco, sem contar a parte tática dos treinamentos. É o que você ouve também nos bastidores, doutor? Sim, Alex, é exatamente o que a gente tem ouvido aí por jogadores do elenco, né? E, na verdade, como se ele tivesse a parte positiva do Jorge Sampaoli, que é a intensidade dos treinamentos, a dedicação, a atenção com os detalhes do jogo, da formação do atleta, a vontade de trabalhar com jovens, mas ele também tem aquilo. O grande defeito do Sampaoli ele não carrega, né? Que era aquela antipatia, aquele mau relacionamento com o pessoal de centro de treinamento, pelo que se ouvia. O que se fala do Ariel Holan é justamente o contrário, que ele conseguiu ganhar o grupo de atletas rapidamente, trazendo seriedade no trabalho e descontração,
harmonia fora do trabalho, né? Então, eu acho que o caminho está sendo muito bem trilhado e acho que o Santos ele acaba alguns fatos acontecendo que trazem benefícios impensados ao Santos Futebol Clube. Talvez essa semana agora, e tudo indica que a próxima semana se repita, eu acho que esse período de concentração mais intensa do grupo de atletas vai ser muito benéfico. Eu acho que vai acelerar que os atletas assimilem as indicações do novo treinador, né? Eu acho que isso talvez seja um prejuízo momentâneo que possa vir a trazer um benefício no curto prazo ao Santos Futebol Clube. Olha, deixa eu só registrar aqui mais umas participações. O Roger Sanassi de novo, o Lucas Venuto, Thailson, Arthur Gomes, Felipe Cardoso, Kleber Reis, Rodrigão deveriam ter sido negociados sem necessidade de interferência do treinador. Jogadores sem nível técnico para compor elenco. Roger, a gente já explicou e tem aqui um operador do direito. O cara tem contrato. Você não pode mandar embora. Você só pode mandar embora se você pagar a multa. Tem multa para o Santos se o jogador quiser ir embora. Alguém tem que vir pagar a multa. O Santos vai ficar devendo dinheiro para os caras. E se o treinador avaliou o Venuto como um jogador que tem potencial, é melhor dar uma chance e, na avaliação do técnico, fazer uma tentativa do que você simplesmente encostar, porque o cara vai continuar ganhando sem fazer nada, como era o Brian Ruiz. Ou você vai ter que acabar com o contrato, né, fazer uma rescisão unilateral, e você tem que pagar de qualquer jeito. Então, pagar, o Santos vai ter que pagar de qualquer jeito, com o jogador atuando ou não. Então, não é melhor tentar ver se ele vai funcionar? Uns aqui, eu tenho o Felipe Cardoso já foi embora, o Thailson já foi embora, o Arthur Gomes já foi embora. Se os outros puderem ir embora, mas dentro de uma negociação, ok. O que a gente não pode é ser passional nessa hora, encosta aí, não sei o quê. Se encostar aí, o cara vai continuar comendo dinheiro do clube. Então, se for possível reaproveitar, ótimo. Vamos ver se o Ariel Holan vai conseguir, tá certo? Ó, o Eit Mizobi diz aqui, se dá pra jogar no Rio de Janeiro, dá pra jogar em São Paulo. Estamos parecendo uma Venezuela. Não. Aí, desculpa. A piada agora é outra. No mundo os caras falam, nossa, podíamos ser um Brasil, né? Porque a piada no mundo é essa hoje. Né? A Venezuela tá tendo futebol lá. O Santos jogou lá, né? Lá tá tendo. Aqui é que não pode ter, né? Ele completa, faz um túnel de São Paulo a Santos para não pagar pedágio. Rapaz, se fizer o túnel, não vai ser o governo que vai fazer, vai ser uma Ecovias da vida. Então vai ter pedágio. Aí é que vai ter pedágio. Aliás, já estava na hora de ter uma terceira via da Imigrantes, porque ninguém aguenta mais descer pela Anchieta naquelas benditas operações que favorecem só quem está voltando para casa, né, no feriado, e a gente tem que descer com caminhão, é um perigo desgraçado aquilo lá. Deixar a Anchieta só para os caminhões e a gente ter uma outra alternativa. O PH Júnior, já o Emerson Leão gostava de Jarinu para fazer a pré-temporada, né? O DWP, será que um bilhão e meio de reais não ajudaria o Santos? Se ajudaria, né? Vamos ver se os caras querem fazer um túnel do CT na Vila Belmiro, aí pega o dinheiro, né? E faz o túnel e sei lá, bobagem que eu falei agora. O DWP aqui, saiu uma notícia na Gazeta Esportiva do Mussetti que o Holan não aprovou o Kleber Reis e o Rodrigão nos treinos. Bom, eu acho que se o Ariel Holan manja um pouco de futebol, ele realmente não ia aprovar nenhum dos dois. Acho que nem eu, nem o Ted, nem o Dr. Rafael, nem o Felipe Rey, nem ninguém aprovaria esses dois jogadores, porque eles já mostraram há muito tempo, né? O Matheus Smolkovic deveria anular o jogo e dar os pontos. Mas não vai anular, né? Você viu a fala aí dos caras da CBF, né? Enfim. O Roger completa aqui. Alex, não disse para mandar embora, e sim negociá-los. Venuto nunca foi titular em lugar nenhum, nem do Sport do Ventura. Então, Roger, mas é isso. Tá negociando alguns. Se aparecer interessado, a gente vende, né? O problema é aparecer interessado. Se não aparecer interessado, é melhor fazer o cara jogar aí, né? Vamos aguardar esta situação. Como eu disse, o Campeonato Paulista, a gente está nesta indefinição. E vamos lembrar sempre que com essa questão do Santos ter que jogar a Libertadores, é preciso que o trabalho aconteça em algum lugar. Hoje está acontecendo em Atibaia, daqui a pouco a gente não sabe onde é que vai parar, né? Eu já até falei, eu acho que o Santos tinha que ir para fora.
Mas enfim, o Kevin Marques. Alex, agora nós temos treinador. O Cuca era técnico. É, o treino do Cuca era a Ciranda Cirandinha. Pois é, né? Mas é aquilo, né? Dizem que todo mundo queria ganhar a Libertadores. Eu acho que se o Santos tivesse ganho a Libertadores, o Cuca estaria por aí ainda. E talvez a gente não estivesse potencializando os jovens. É como diz aquele velho ditado: às vezes é preciso dar um passo para trás para dar dois para frente. Então vamos aguardar o que vai acontecer. Ah, o Edivaldo Landim mandou mais uma aqui. Alex, por favor, ainda na questão do primeiro contrato do jogador, os clubes não podem recorrer à FIFA para que o jogador não saia aos 19 anos de graça? Dá para recorrer, doutor Rafael? Na verdade, quando a gente fala que o atleta sai de graça, também, né, como eu disse anteriormente, é uma meia-verdade. Porque a FIFA, ela tem essa previsão que limita a duração dos contratos dos jovens atletas, portanto, nenhum jogador antes dos 18 anos pode celebrar um vínculo maior do que 3 anos, mas ela tem alguns institutos, alguns mecanismos que indenizam os clubes em que o atleta passou durante a sua formação, mesmo que ele não seja vendido. Um exemplo disso é um mecanismo que a FIFA tem chamado Training Compensation. Isso prevê o quê? Que toda vez que o atleta mudar de um país a outro, não precisa ser uma transferência onerosa. Se ele, o exemplo do jogador que acaba o contrato de trabalho aqui com o Santos, fica ali e ele vai para o exterior, até que esse atleta complete 23 anos de idade, toda vez que ele mudar de um país a outro, o clube em que ele se profissionalizou, os clubes que contribuíram na formação dele, tem direito a uma indenização, que é um valor fixo pré-estabelecido numa tabela da FIFA, que leva em consideração a categorização do clube de destino do atleta. Então, como um exemplo, os clubes de categoria 1 da Europa, que é aquele caso do jovem atleta daqui do Brasil que sai, entre aspas, como a gente diz, de graça, e vai para um gigante europeu, esse clube europeu tem que indenizar os clubes anteriores que o atleta passou dos 12 até o momento da sua transferência, por um valor de 90 mil euros por ano em que o atleta esteve nesse clube, com uma única diferença que dos 12 aos 15 anos será usado um outro valor de tabela, mas veja que o clube não fica literalmente sem receber nada. Mas é claro que o valor indenizatório da Training Compensation, muitas vezes, é absolutamente inferior ao potencial de venda que aquele atleta tinha. Muito bem, senhores. Olha, meio-dia e 28 a gente tem que encaminhar o fechamento deste programa. Só para dizer o seguinte, entre os jogadores que estão lá em Atibaia, eu estou vendo aqui na Gazeta Esportiva, o Ariel Holan levou o Lucas Barbosa, o meio-campista, e o Vitorian, que é um volante. E eu ouço maravilhas a respeito desse menino, desse Vitorian, que é um baita volante, né? E esse Lucas Barbosa, que é um meia, quase um segundo homem de meio campo, que tem um pouco mais alto, aqui a matéria do Mussetti diz, ele é canhoto, tem 1,93m de altura, pode atuar também como volante. Então o Santos vai fabricando os seus talentos, espero que esses dois jogadores logo possam ter chance. Mas é tanta gente jovem, tanta gente boa para ter chance, é por isso que se defende muitas vezes que o Campeonato Paulista seja usado. Você não vai botar os moleques na final da Libertadores, como o Cuca fez com aquele Wellington Tim, que nunca mais jogou, né? Então, tem jogos que são importantes para isso. Então, tomara que esses meninos possam ter uma oportunidade. Ao mesmo tempo, notícia aqui do nosso companheiro Fulvio Feola, a figura mais polêmica das redes sociais, que o Santos iniciou tratativas para renovar com Carlos Sanches e com o Copete. Eu só imagino... não consegui ler a notícia aqui, estou dando só o título da matéria, peço para você, até dando crédito, vá até o site da Tribuna para dar uma lida, que o Santos vai tentar renovar com esses jogadores por valores mais condizentes com o mercado, a realidade do clube e a situação financeira geral causada pela pandemia. Se eles se adequarem, eu sou totalmente favorável à renovação. Se eles quiserem continuar ganhando o que eles já ganham, vai ficar muito difícil, tá certo? Fechando o programa desta quarta-feira, meu caro Ted Sartori, obrigado pela presença, um abraço, seu destaque final aí. Canal Só Esportes tem alguma atividade programada para esta semana, Ted? Um grande abraço, Alex, professor Rafael Pobre, a todos que nos acompanham aqui no Esporte Destaque, no Boc News TV. Tem atividade sim, confirmada, né? Na sexta-feira teremos o Live Só Esportes, até inclusive
agendei hoje, né, salvo algum imprevisto de última hora, mas teremos Ricardo Galotti, que foi médico do Santos até o ano passado. A gente vai fazer um programa especial aí sobre futebol, sobre Covid, se o Paulistão vai ou não vai, enfim, falar um pouco de toda essa relação entre o futebol e a Covid. Seria esse o programa, o assunto do Live Só Esportes dessa sexta-feira, a partir das 8h30, lá no canal Só Esportes. Um grande abraço, pessoal. Valeu, Ted. Obrigado pela participação. Doutor Rafael Cobra, obrigado pela presença. Como a gente se atrapalhou na agenda, porque a gente tem uma agenda aqui, mas foi uma loucura tão grande esses dias que a gente se embananou todo na agenda. Então, doutor Rafael, volta quarta-feira que vem. É isso, doutor. Obrigado pela presença. Um abraço. Alex, mais uma vez um grande prazer participar. Espero ter contribuído aí com algumas informações a respeito da Lei Pelé. Como disse, aniversaria hoje, 23 anos. E foi renovado o prazer de participar. Nos vemos aí na próxima ocasião, quando os calendários cruzarem. Um grande abraço a todos. Obrigado, doutor Rafael, também pela presença. Matéria do Curioso do Futebol, o Vitor de Andrade acabou de me marcar aqui no Twitter. Branco tem melhora e não está mais entubado depois de uma semana internado por conta da Covid-19. O Branco, que é homem da Confederação Brasileira de Futebol, jogou Copa do Mundo pela Seleção Brasileira, foi importantíssimo na Copa de 94, chegou a ser entubado, mas se recuperou. Fica aqui a nossa torcida para que ele melhore logo e saia depois, né, dessa, como tantos e tantos outros, porque a Covid-19 ela tem um detalhe muito interessante, né? As pessoas se recuperam depois de 14 dias e vão para casa, mas muitas têm sequelas, né? Tem se falado muito pouco disso. Então não dá para dizer assim exatamente quantos são os recuperados. Tem aqueles que venceram a doença num primeiro momento, mas tem aqueles muitos que vão ter que lidar com problema vascular, problema neurológico, problema respiratório, pela forma como o vírus infectou o organismo da pessoa. Então, quando você pedir para que se fale sobre número de recuperados, reflita sobre isso, porque a recuperação, ela é, num primeiro momento, ok, mas depois é preciso ter um monitoramento por parte dos médicos, e quem tem condição, né, quem tem plano de saúde, quem tem dinheiro, tem uma chance melhor. Quem não tem, quem depende muitas vezes do serviço público, acaba tendo um pouquinho mais de dificuldade. Mas fica esse recado importante para todos aqui, tá certo? Estamos terminando esta edição do Esporte em Destaque, agradecendo ao Felipe Rey pelos trabalhos técnicos, a produção e a edição. Na sexta-feira a gente volta aqui ao vivo pela Boca News TV, a TV do Boqueirão News, que você assiste pelo YouTube, pelo Facebook, a partir das 11h30 da manhã. Muito obrigado a todos pela audiência, um grande abraço e até a próxima. Tchau, pessoal. Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boca News TV.